tudo bem? Começamos um caso ideal e num lugar ideal. Nós estamos aqui no Prisma, vamos mostrar tudo que tem de novidade, tendências em revestimento. E estou aqui com a queridíssima Isabela, um amor de menina que trabalha aqui, já é, né? Dentro da família do Prisma, você é família Prisma, né? Isso mesmo. Obrigada por você estar aqui com a gente hoje. Obrigada de nos receber de novo. Já estivemos aqui com a sua mãe, né? E ela falou muito sobre os formatos, os grandes formatos, né? Que vieram para ficar, né? Isso, coisa mais linda. E um beijo gigante para Renata, porque ela é uma pessoa maravilhosa, nos atendeu de coração. Se você perdeu, deixa eu te falar, entra lá no YouTube. Nós temos no YouTube tudo que foi gravado aqui no Prisma, que é do TV Paraná, tá? Então entra lá que você assiste, a Renata explica tudinho sobre os grandes formatos, mostra a natureza, né? Textura, como que a natureza entrou com tudo, não é? Com tudo, desde as lastras até as inspirações nos pequenos formatos, nos produtos realmente naturais, né? Então a gente trouxe a inspiração da natureza para tudo. É, né? E o que que você vai mostrar para nós hoje, Isa? Então, eu vi umas coisas aqui que eu já babei, né? A gente que é design trabalha sempre na área. Então, quando vê uma coisa diferenciada dessa, porque isso aqui é tendência mundial, né? Tendência mundial e veio para ficar, né? É. A natureza e assim, a última revestir a gente viu produtos inspirados na natureza, certo. Então como a Portinari trouxe produtos inspirados em areia, em questão de folhas e os produtos naturais. Que é um grande lançamento foi o musgo, que é um produto realmente natural, que veio da Noruega aqui pra gente. E ele tem uma vida útil de 7 anos. Você coloca aí. Você acha que pode? Gente, eu tenho que pôr a mão, hein? Pelo amor de Deus, olha, vou falar pra você, dá licença, tem que pegar isso aqui. É muito bonito demais, gente, olha isso. Ó, é muito legal, combinado, né? É assim, não saia do lugar, mas você sai, sabe? Gente, olha isso, a textura é verdadeiro. E a manutenção disso? A gente borrifa uma aguinha, uma vez quando você vê que tá um pouquinho mais seco, não tem um critério a seguir, e ele dura 7 anos, né? 7 anos, gente, é natureza, não sei se vocês conseguem ver pela TV, né? Apesar que agora nós estamos assim com a nossa TV num novo formato, tá bem bacana a imagem, mas tem que vir aqui na loja tocar, isso. Né? Vem conhecer, né? Ver pessoalmente, isso. Que esse toque a gente só consegue aqui estando aqui no lugar. Peça. Me conta como funciona essa peça aqui, Isa, porque pro assentamento eu vou virar para você ver, olha. É fino, é um revestimento. É um como revestimento. Que é para colocar isso aqui na parede? É, aquilo que eu já tinha te falado, né, Amália? A gente já tem alguns produtos que a gente já tem já assentado, então a gente consegue retirar a peça, colocar o musgo para dar uma vida, uma parede nova ali para você, ou a gente faz um projetinho especial para o cliente, o assentamento é prático, se você já tem a parede, você pode fazer com PU, se não você faz assentamento com argamassa, então assim, é tudo de bom. Então é tipo, eu tiro uma peça lá, um porcelanato e coloco ele, não preciso colocar uma parede inteira. Não precisa. Mas eu dou um toque com algumas peças. Isso. E o formato, como é feito? Então, os formatos são de acordo com a sua parede, por isso é bem personalizado, né? Que legal, gente. E é verde, traz aquela sensação de bem-estar, né? Esse design chama design biofílico, que a gente traz a natureza para dentro de casa mesmo. Então, acho que é tudo de bom, né? Fica bem mesmo. Viu? Tocar, não dá nada. Não tem problema nenhum. É um musgo, né? Ele chama Moss e tem vários formatos. Então, de acordo com seu projeto, sua parede, a gente já monta, já faz para você. E já tem uma nova parede não na sua tem, casa. Igual você já havia me explicado, mas eu acho bem interessante de você falar para todo mundo aí que não acontece perca de material, porque perca de peça. Às vezes a gente tem aqui, vai assentar um revestimento e você geralmente tem uma perca. Tanto é que a gente coloca 10% a mais. Quando você traz um cálculo da sua parede, eles já calculam 10% a mais
do revestimento, porque existe uma perca mesmo do produto, né? Um recorte, né? Isso. Não é, Isa? E esse aqui, do jeito que ele tá, como que faz? Daí não tem. Não vai ter, ele vai ser contado por peça, ele vai ser feito sob medida. Então a sua parede vai estar lá, você vai fazer a contagem por peça e vai ser bem tranquilo. A gente não tem esse problema da perca, né? Ah, então, né? Porque é uma peça tão maravilhosa, né? Imagina como que faz um recorte. Então ela vem no tamanho que eu precisar. No tamanho que for. Faz a paginação. Precisa. Exatamente. É personalizado, né? Certo. O profissional mesmo, o arquiteto, o design, o engenheiro, desenhou na parede, pediu para você, trouxe aqui. Isso. Vai vir a peça assim como está. A gente faz a paginação. Uhum. E manda para o assentador para ele fazer conforme a paginação. Gente, que luxo. Imagina, 7 anos a peça. E é a vida, né? A gente trouxe vida. É vida, é verdadeiro mesmo. Né? E para a gente, igual eu, assim, né? Que esquece de aguar o jardim. Esse você não vai ter um problema, não? Né? Quanto tempo para mesmo esborrifar uma aguinha? Então, eles dizem que na nossa região, que é um pouquinho mais úmido, é quando sente necessidade. Se a região for um pouco mais seca, de um em um mês você vai lá com o borrifador e coloca a água e é essa manutenção. Sensacional, não tem o que falar, gente. Tem que vir aqui bem de pertinho para ver. Mas o que que se tem? Eu achei interessante essa peça também. Esse aqui é super interessante. Uhum. Então, ele é a arquitetura vernacular que traz aquilo que você tem na região e você faz sua própria casa. Aqui lembra as casinhas de sapê, né? De barro, né? Mas é um cimentício, então isso que é interessante, né? Você não vai ter problema do bicho barbeiro. Ah, tá. Olha aqui, ó, tem até os fiapinhos aqui. É extremamente real, né? Ah, nossa, demais! E ele vem nesse formato aqui. Ele vem no formato e tem um outro formato um pouquinho maior. Certo. Também a gente pagina, manda para assentamento, faz conforme for a parede do cliente, a necessidade do arquiteto, né? A gente trabalha bastante em conjunto aí. Nossa, muito legal, viu? Amei. Qual mais você tem aí dentro? Olha, natureza, gente. Está entrando com tudo mesmo. É. Outro produto bem interessante que a Castellato nos traz é a madeira vecchia. O madeira vecchia é uma madeira que é extremamente igual a um produto natural, mas ele é cimentício. Olha o veio. E muita gente vem passar a mão porque não acredita que isso não é uma madeira, né? Sim, sim. E a gente não tem a manutenção da madeira, a gente não derruba árvore, é sustentável. Que eu acho que é o mais. Processo da Castellato é super interessante porque não utiliza forno. Ah. Então a gente não tem problema de emissão de gás. Então, certo. Assim. Ele é bem sustentável. Além da gente não ter o problema de derrubar a árvore, a gente não tem o problema da emissão de gás. Mas é um porcelanato. Esse é um cimentício. Cimentício. Esse é um cimentício. Vou mostrar atrás como é legal, ó. Ele interessante ver, ó. Tá vendo? Certo, ó. Ele vem um pouquinho, a espessura um pouquinho mais grossa, sim, né? Que a gente falou no programa anterior que as lastras, que são slim, esse já não, sim, né? Como sim. É um produto cimentício, ele é um pouquinho mais grosso, mais largo. E também tem vários formatos. Isso então que é perguntar. Muito interessante. Tem formato de deck, tem formato de madeiras maiores. Sim. Ele é bem interessante. E outra, né? A manutenção dele, você colocou, você esqueceu. Ah. Não é que nenhuma madeira natural que você precisa fazer de 6 em 6 meses. Sim, passar um verniz, fazer ter um cuidado total, né? Pra isso. Não estragar e não perder a madeira. E olha que coisa mais linda. É bem, bem natural, né? Maravilhoso mesmo. Gente, olha, nós vamos parar só um pouquinho. Mas nós voltamos já já, o Castel volta já. Né? Eu e a Isa estamos aqui e ela vai mostrar tudo sobre esses revestimentos que estão com tudo, entraram com tudo aqui, são tendência e você não pode perder, né? Coisa isso nova, mesmo. Coisa boa, tem que ficar perto para ver. Aguenta um pouquinho que a gente volta já. Oi, gente, eu sou a Diva, professora de natação aqui da Academia Aquanad. Estamos aqui hoje na aula das crianças de 4 a 6 anos de idade. A natação é super importante, ela desenvolve as crianças tanto na parte psicossocial, físico. E a gente vai dar umas diquinhas para vocês, tá bom? Essa turminha aqui
É uma turma de adaptação e aprendizado de natação. Agora eles estão fazendo um exercício de pernadinha do nado de crawl. É, agora a gente está trabalhando, tentando trabalhar um pouquinho, a técnica da abraçadinha do nado crawl. Então as crianças escorregam a mão pela parede para começar o movimento do nado crawl. A gente está aqui agora com a turma dos bebês. Essa turma é de 1 a 3 anos de idade, 3 anos e meio aqui hoje. E é um trabalho realizado com as mães. Somos da equipe Aquanad, estamos localizados na rua Perdizes, 1514, juntamente com a Academia G2 de Musculação. Atendemos aqui crianças a partir dos 6 meses de idade e adultos de todas as idades. Desenvolvemos um trabalho de natação adequado a qualquer idade. O telefone aqui é 999-06-2665 ou 3252-2665. E voltamos com o Casa Ideal nesse lugar maravilhoso que é o Prisma Revestimentos aqui em Arapongas, na Avenida Maracanã. Isso mesmo, 3134. 3134, um lugar maravilhoso. Você que está reformando, está pensando aí numa casinha na sua casa ou está construindo, aqui é o lugar legal para você dar uma passeada, olhar. A equipe de trabalho é muito boa, o atendimento é muito bom. Se não tiver um profissional acompanhando, vocês têm a equipe que faz, né? A paginação e ajuda. A gente tem um projetista que nos auxilia, então a gente tem todo o atendimento. Se você está sem profissional, vem também que com certeza vai ser bem atendido. É, porque às vezes a pessoa olha a loja maravilhosa e fala, não, tem que ter um arquiteto, um design, alguém, né? Isso. Não, a gente tem isso para suprir, né? Isso. Um projetista que faz imagem, faz paginação, tudo que precisar. Tem a equipe excelente aqui, que trata a gente assim que nem rainha. Nem entrou, já tô tomando um café, que delícia. Amo café, gente. Ô, delícia, viu? Então, vem pra cá. Se tá pensando na sua reforma, na sua casa aí, corre aqui antes de decidir alguma coisa, porque aqui você vai fazer uma parede diferenciada. Vai. Vai fazer uma piscina com um revestimento maravilhoso, diferente. Com certeza. É, se tá em home office, tem a pedra especial para você colocar aí dentro da sua casa e dar um tchan especial. Vai receber um cliente de qualquer jeito? Não pode, né? Bem isso. Ah. Você vai dar uma reformulada. Isso. E a gente está aberto aqui para vocês. Isso mesmo. Então, por isso que o Casa Ideal está aqui mostrando tudo que tem de novidade. E a Isa deixou aqui em especial para nós o quê, Isa? Então, a gente falou um pouco sobre a natureza, né, no último bloco. E agora a gente está falando de outra tendência muito grande, que são os retrôs, que voltaram com tudo aí, né? Hexagonal, os ladrilhos. Esse aqui eu até trouxe para a gente ver. A Sheila Martins utilizou numa farmácia na Bela Derme, lá em Londrina. Aqui também ela utilizou, né? Ela gosta muito desse produto. A Sheila é top, né? Nossa arquiteta maravilhosa, né? A Sheila Martins. E ele, assim, nesse formato aqui. É, eles são em 20 por 20, né? Tem os hexagonais. E daí tem de todos os gostos, né? Branco e preto, colorido, é só uma cor, dá para misturar as cores, porque um encaixa no outro. É uma opção muito legal. E que está se usando bastante. Viu, o Roca foi agora esse
preto, branco e cinza, isso, né? Em específico. Isso, esses aí são, a gente fala de tendência de cores, né? Que são o branco, o preto e o cinza. Uh-huh. E, então ele é o moderno junto com o retrô, né? Uh-huh. Ah, gente, eu não aguento esse negócio de ficar sentado só falando, não dá não, hein? Olha que coisa linda que tá isso. E o legal da Roca, assim, é que como o ladrilho hidráulico, ele é feito na mão e tal, ele é um pouquinho mais poroso, esse veio pra tirar o problema de manutenção, desse tipo de coisa. Então, assim, é um produto super interessante. Luísa, achei lindo, preto, branco, esse retrô que veio a Roca, ele veio diferenciado, porque... É um retrô, mas ao mesmo tempo tá bem moderno, né? Super moderno, por conta das cores, né? Listras, é geométrico, né? Então, assim, é uma coisa que veio para ficar com certeza. E fácil para manutenção. Super, né? É como se você tivesse um porcelanato mesmo, porque ele é um produto com a mesma manutenção. Certo. E pode ser posto em chão ou só parede? Pode ser posto em chão. Hoje em dia, antigamente a gente tinha os revestimentos de parede. Sim, bem diferenciado, isso, né? Isso, esses vieram para chão e parede. Então, assim, é um produto super interessante. Então daí fica bem legal, né? Dar uma mesclada aqui, brincar um pouco, com certeza, né? Com as cores. Os hexagonais o pessoal tá usando bastante no chão e subindo para parede. Então certo. Faz um desenho bem interessante. É, nossa, fica lindo mesmo, né? E as cores, né? E as cores, né? Aquelas cores candy colors, mais, né? É. As cores mais suaves, as misturas das cores. Uh-huh. Esses dias a gente atendeu um cliente que ele tem filho e filha, então ele misturou o verde com o rosa e ficou uma graça. Ai, fica bonito mesmo, hein? Outra tendência muito grande, né, do retrô são os cobogós. Uh-huh. Os cobogós, eles têm de cerâmica e porcelana. Certo. E daí é... Anos 60 total, né? Principalmente quando a gente fala da cor amarela, né? Que remete cor aos amarela. Anos 60, né? Isso. Viu? Casa de vó, né? É verdade, dá pra lembrar mesmo, viu? Fala pra mim uma coisa, Isa. Eu acho maravilhoso o cobogó. E além de que ele tem vários formatos. Ele tem vários formatos e outra, né? Ele deixa você ter um ambiente mais ventilado, mais iluminado. Ele tem outros benefícios além do visual, né? Certo. Aqui foi criado, na verdade, né? É isso, com certeza. Foi para isso mesmo. Ventilação, iluminação, uma quebra da iluminação, né? Ficou divisão muito... de ambiente, isso. Sem você tirar todo esse benefício que a gente acabou de falar. E usa bastante externa. Externo, interno, de qualquer forma. Dá para usar um como o outro. Isso, com certeza. E um orgulho a gente saber que o cobogó, nós temos brasileiros que criaram o cobogó, gente. Muito lindo. Inspiraram-se nos muxarabes, né? Isso. E os brasileiros que criaram essa coisa maravilhosa e hoje a gente usa muito na casa, tá bom? Viu? Mas nós já vamos parar só um pouquinho. Isso. Vamos tomar uma aguinha e nós já voltamos, mas é muito rapidinho. Segura a onda aí que a gente já volta, gente. Casa dela volta já, já, já. Casa Ideal, gente, estamos aqui no Prisma, um lugar maravilhoso, com todas as tendências de revestimento, piso, parede, aonde você quiser colocar coisas bonitas, aqui tem, gente. Tem que vir aqui para dar uma olhada mesmo. E eu estou aqui com a Isabela, um amor de menina, família Prisma também, nasceu no meio aí do cimento, da argamassa, né, Isa? Isso mesmo. Comeu um pouquinho de tijolo. Tadinha, que nada. Imagina. Ai, senhor, só rindo mesmo. Mas a Isa aqui, um amorzinho de menina, explicando tudo aqui para nós. E,
E eu achei muito legal a pegada que ela falou aqui, porque no outro bloco nós falamos sobre os revestimentos aqui, né, Isa? Isso. A gente falou sobre o retrô, né? Uhum. E a gente falando de retrô, a gente tem a memória afetiva, né? Casa de vó, aquilo que enche nosso coração, não é? É verdade, né? É, a gente chega até a sentir o cheiro do bolinho de chuva, quando fala da avó, né? E ainda mais a minha, que cozinhava assim... Maravilhosamente. Sério, daí você lembra, entrou no retrô, lembra dela. Com certeza. Eu lembro do cobogó da minha avó. Aquele amarelo lá, minha avó tinha na casa dela. É. Dentro de casa ela tinha. É o que a gente falou, dá pra usar tanto interno quanto externo, né? Então, e era maravilhoso de entrar naquela casa. Chega lá, já sente o cheiro. É verdade. Não é verdade? Isso mesmo. Isso mesmo, bem lembrado. E hoje, cada dia mais, nós queremos uma casa mais confortável. Com certeza. Queremos chegar da correria, integrado, chegar em casa assim, ter a nossa carinha, porque eu falo assim, a casa não precisa ser moderna. Não. Não precisa ser aquela coisa de revista. Se gostar, seja. Uhum. Mas tem que ser a sua cara. Então, a sua cara vai fazer o quê? Você vai chegar em casa, relaxar, não é? Com certeza. Toma um café, toma uma cervejinha, sei lá, o que gosta de tomar. É. E relaxar. Hoje a casa precisa ter esse acolhimento dentro de casa, não é? Cada dia mais pede isso aí, né? Uma qualidade de vida maior. A gente conseguir fazer tudo em casa, tem coisa melhor? Você chegar, você descansar, você ter um spa que você consiga relaxar e conversar e ficar com a sua família e se sentir relaxado mesmo, né? Muito bom, né? Agora o Prisma tá até com jacuzzi aqui, com jacuzzi. Banheiros e spas, né? É mesmo? É muito interessante porque a jacuzzi faz os jatos voltado pro bem-estar. Então isso é muito interessante. Eles fazem pensando em que ponto que tem que ser, que o jato tem que pegar no seu músculo para você se sentir relaxado. É mesmo? Isso, é muito interessante. A quantidade de jato, a força do jato... A temperatura da água, porque assim, o spa, diferente da banheira, ele já é como se fosse uma piscina. Certo. Você não enche e tira a água, você deixa a água lá e você vai fazendo manutenção naquela água. Então, você chegou em casa, você já pode entrar no seu spa, porque a temperatura já vai estar ideal para você, certo. Já vai estar tudo prontinho, você vai deixar ele pronto para uso. E pode colocar área externa, como área externa, com certeza. Uhum. Na verdade, ele é a gente fala a diferença de banheiro e spa, né? Uhum. O spa você entra como um biquíni. Uhum. E a banheira não, você entra para tomar banho. Uhum. Então é isso, né? Então pode ficar num quintal. Pode, com certeza. Isso. Em áreas abertas, né? Não tem problema. Fora do piso. Isso. Sempre fora o spa. Vamos explicar, né? Porque a pessoa fica curiosa, vai ver a imagem aí do spa, que é muito linda, e vai ter aquela pergunta, eu vou pôr dentro, eu tenho que fazer um buraco ou não? Como que eu uso ela? Não, na verdade, a jacuzzi, quando você faz a compra do spa, ele já vem com a instalação. Então, ele já vai te falar o que você vai precisar, parte elétrica e tudo mais. Então, certo. Assim, você tem que só ter realmente uma parte elétrica ali estruturada. Tem que pensar na parte elétrica. Sim, mas a gente pode fazer em cima do piso, não tem problema. Uhum. É bem tranquilo essa questão de você comprar um spa depois que você já está morando, não tem problema nenhum. Ah, certo. Não precisa estar no projeto. Não precisa estar no projeto como uma banheira. A banheira já é mais fácil. Sim. Está no projeto, porque daí tem encanamento, tem tudo voltado para... Para ela, né? Porque certo. O spa você pode pegar uma mangueira e encher. É mesmo? Uhum. É bem prático. E o aquecimento água? O spa faz tudo. Depois ele vai pegar as imagens lá, a gente vai mostrando. Certo, mas então tem o aquecimento dentro dela já. Tem, você fica pronto para uso, realmente. Só precisa o quê? A parte elétrica mesmo dela. A parte elétrica. Ai, que interessante. Gente do céu, pelo amor de Deus, que delícia. Não é? Nossa, imagina, se chegar em casa só... Relaxar mesmo, né? Chega, arranca a roupa, põe um biquíni e puf. Com acabou, certeza. Né? É isso aí. Nossa, que delícia. Vontade de entrar já para relaxar, né? É, vem aqui. A gente tem uma jacuzzi preparada para vocês. Já na entrada você já pode fazer um test drive. Pode? Não pode? Pode, com certeza. Ai, que doido.
Gente, ai meu Deus do céu, e o Casel tá chegando no final. Passa muito rápido, uma pena, né? Muito rápido, muito rápido. Nossa, muito bom, viu? Muito obrigado. Obrigado você, Amália. De ter dado atenção, você é uma gracinha. É filho, como que é? Filho de peixe, peixinho é. Ah, Renata, um beijo grande pra você, minha querida. Sua filha é um amor, viu? O fruto não cai longe do pé, não é? Que bom, a gente que agradece você ter vindo aqui, mostrado as tendências, falado um pouco mais sobre bem-estar, natureza, né? Ai, o Casdeal, gente, ele corre atrás de coisa boa. Ele não fica atrás, ele corre atrás de coisa boa, né? Então, por isso, nós estamos aqui no Prisma. Qual que é o endereço aqui? Avenida Maracanã, 3134. Gente, venham que a gente está esperando vocês. Tem site, tudo, tem, né? Tem site, tem Insta. Segue lá a gente no Insta. Isso, toda vez legal. A gente está postando novidade, fazendo stories, mostrando obra. Ah. É bem interessante. É legal, porque inspira, não é? Com certeza. Ah, inspira mesmo. Você profissional, isso, ou quem está pensando em construir, reformar, lá tem bastante dica, bastante inspiração. Isso aí. Mesmo, isso mesmo, gente. Vem aqui, então, conhecer o Prisma. Não, já é antigo aqui na cidade, mas vem conhecer as tendências isso que mesmo. Tem aqui, né, Isa? Isso mesmo. Obrigado, viu, amor? Obrigado, Deus abençoe vocês cada vez amém. Mais, tá? Amém, nós. Isso mesmo, amém. Gente, o Casdeal fica aqui. Um grande beijo para todo mundo. E não esquece, né? O ideal são aqueles que estão dentro da sua casa, que amam você, tá? E que cuidam de você. E deixa que a decoração, o revestimento, fica aqui na mão do Prisma, tá bom? Fiquem com Deus e até semana que vem. Um beijo gigante para todo mundo.